Antes de assistir os vídeos, já deixe o seu like e se inscreva no nosso canal. Furacão faz seu primeiro dia de trabalho no mercado municipal, no box do Miguel, e vende seus produtos para os clientes. Poderosa chega e se aproxima dela. Poderosa ajuda Falcão a Furacão a vender abóbora para um cliente antigo. Furacão pede desculpas ao cliente e diz que é seu primeiro dia de trabalho. Carmen orienta Antônio que o roubo será amanhã e precisa de todos atentos e preparados. Hugo orienta Maria Antônia sobre as fotos na internet. No hospital, o médico diz a Luigi que o rim de Pepe foi retirado. Tobias, Leandro e Bernardo fingem estar chocados, enquanto Luigi fica incrédulo. Luigi e Serena são tomados pelo desespero. Pedro Antônio e Maria Antônia discutem fortemente. Maria Antônia diz que está cansada do pai e Miguel perguntar o que ela pode fazer.